Na passada terça-feira, dia 6 de agosto, teve lugar a 6ª concentração de concertinas. Nesta 6ª edição, bem como nos anos anteriores, foram muitos os cantadores e tocadores que se juntaram para participar, um número que tem vindo a aumentar ano após ano, contrariando quem diz que a música popular não está na moda. Este evento percorreu as ruas da vila, chamando assim a atenção de quem por ali passava, como é o caso do conhecido e queridíssimo Padre António Lourenço Fontes. Fiquei surpreendido quando vi este desfile de concertinas jovens, crianças quase e adultos, com o eco pelas ruas da vila, desde o castelo até aqui ao centro da vila. A petição de ir atrás deles e cantar com eles e dar vivas a eles e a quem os mandou vir. Estas festas do concelho são, portanto, o ponto mais alto para muitos que visitam Montalegre por estes dias. Reviver as tradições e a cultura barrosã mostra-se fundamental para muitos dos que regressam nesta altura à terra natal. São imigrantes, estamos todo o ano à espera deste momento. Estamos todos felizes de estar aqui hoje. Acho bem. É bom para os imigrantes, estamos mesmo em Portugal, assim. Assim é que são férias. E como de reencontro e família se fala, muitos foram os que acompanharam as crianças a este encontro de concertinas. Abel Gonçalves, um avô babado, fez questão de acompanhar a neta até Montalegre, aproveitando assim para assistir também às cantigas ao desafio. Muitas cantigas ao desafio. Gosta? Gosto muito. E o senhor também sabe cantar ou não? Não, um bocadinho. Tem algum cantador favorito? Tenho lá um amigo, que é do Cupana, o Carvalho. Dizem que é um dos melhores. É o dos melhores. Então o senhor veio de propósito para ouvir e para apoiar. E a minha neta que está a tocar. É a primeira vez que participas aqui? Sim, é a primeira. E porquê que vais? Para tocar. Há quanto tempo tocas os concertinas? Um ano. Bueno. E quem é que disse para tocar? Foste tu ou foram os teus pais? Eu que pedi ao meu pai. E foi fácil aprender? Um pouco. Isso não pesa muito? Pesa. Qual é a música que tu mais gostas de tocar? Linda Vozinha. Está orgulhosa do menino? Muito, muito, muito. É um prazer, né? Tem mais gente a tocar com concertina na família? Não, tem irmã que vai começar, mas é mais pequena. E de onde é que veio esta influência? Olha, ele gostou. Fomos uma vez ver um concerto com concertinas, ele gostou, pediu e depois a gente meteu aqui com o Simão. Ele está um bocadinho envergonhado porque é a primeira vez, né? Mas ele gosta muito de tocar, adora tocar. É, passa dias a tocar e a irmã também. Ele começou e a irmã segue-o. Venho com as minhas meninas, com as minhas duas meninas que tocam, tanto tenho duas filhas, uma de 14 e uma de 12, e ambas as duas tocam e quiseram, por elas próprias, quiseram aprender e graças ao Simão, que é um bom professor, e gostam muito porque o Simão é um muito bom professor e gosta de ensinar. E é a primeira vez que vem até Montalegre? Eu, é o meu marido, já cá estive com elas no ano passado e eu é a primeira vez que venho. Estou já muito bem, é super agradável, por acaso, é muito, muito, muito agradável, muito convivial. E é muito agradável, por acaso. Simão Alves faz um balanço bastante positivo deste evento, onde participaram inúmeros jovens vindos de todo o país e uma grande maioria vindos do estrangeiro. Ainda durante a tarde, marcaram presença no palco os cantadores de renome. Ora, nesta edição, tivemos mais um bocadinho de pessoal do que as outras, que já não é mau, e tivemos aqui primeiro os Lordes, que são um conjunto de concertinas aqui do concelho. Depois tivemos também os Rapazões, eram para vir mais alguns, mas também não puderam. Temos aqui cantadores ao desafio, o Carvalho de Cucana, Fernando Correia de Faf e o Duarte da Pova, são assim, acho que são os mais famosos que andam por aí. Temos aqui estes rapazinhos todos a tocar concertina, uns meus alunos, outros não, e por aí fora. E logo à noite, às 10 horas, temos os amigos de Guimarães, também cantares ao desafio, concertinas, e acho que será um bom espetáculo. Este evento tem crescido de ano para ano, pelo menos vê-se a nível de gente. Sim, ao nível da gente. Se não estamos iguais, estamos mais. Acho que tem andado bem e acho que se pode continuar a apostar nisto. Então, e o balanço é? Positivo, claro. Muito bom. E obrigadinho à Câmara, também tem que se dar valor aqui à Câmara, que tem apoiado o máximo, não tem mais que fazer aqui, pelo menos comigo, a nível do apoio. António Lourenço Fontes, conhecido como Padre Fontes, um dos ícones de Barroso,
têm contribuído muito para este sucesso da música popular portuguesa. Fico mais inchado, mais vaidoso quando ouço dizer esse testemunho. Realmente, há cerca de 30 anos, quando as concertinas estavam em decadência e os cantadores também, no nosso concelho, e havia a sobreposição da música de giradiscos e conjuntos de jazz, procurei recuperar a tradição das concertinas e dos cantadores de desafio, que agora já estão implementados até nas crianças, nas nossas aldeias, já há escolas de concertinas. Espero que este movimento dê cada dia mais implemento às festas do nosso concelho e às festas familiares e à ocupação dos jovens e à música portuguesa, que é muito bonita. Já 3 ou 4 anos seguidos, ia de continuar, se quiser, enquanto os imigrantes gostarem aqui de mim e o povo de Monte Alegre, ia de continuar, se quiser. Vai a mais um som de cantigas, pelo menos por aquilo que me disseram, agora antes de chegar o conjunto que vai atuar depois de noite, vamos cantar mais medo de cantigas, e gostei muito daquilo que se passou, desta menina que saiu agora daqui, que só fiquei muito um bocadinho chateado, que ela disse que os homens foi a maior porcaria que apareceu, mas pronto, mas isso é a fartura, graças a Deus, e pronto, e vale-lhe mesmo. Questionado sobre uma presença numa edição futura, responde: não está marcado, mas é provável que se marque, quer seja para cantar, quer seja para ouvir, eu venho só se não puder. Este evento, a cada ano que passa, reúne mais jovens, garantindo assim a continuidade de uma tradição. Já participo aqui de 3 anos, só de morir. Eu vivo em França e gosto muito de participar de uma conta de concertina. Eu para onde venho aqui? É muito bonita esta tradição que já tinha há muitos anos, que já não se usava, e agora pronto, é muito bonito, é muito bonito. As concertinas, a desgarrada, tudo. Gostam muito disto, porque as músicas que eu já ouvia há 30 ou 40 anos, né? As concertinas, as desgarradas, reis folclóricos nessas festas da aldeia, e é isso, vá. Festas concertinas é uma coisa de preservar, porque as tradições acho muito bem, porque estão em vias de extensão, e acho bem que, portanto, tenham estes eventos, principalmente na festa e até durante o ano. Salutar, eu gosto. Fui criado com as ondas concertinas e é uma coisa que eu gosto. Passei aqui e parei, por conseguinte, portanto, não, gosto. Há quem não goste, mas a nova juventude já está a aderir muito, porque vê-se que novos jovens já estão em escolas de concertina, de acordeão, e acho muito bem. Mas gosto de ouvir. Durante a noite, muitos foram os que passaram pela Praça do Município para assistir ao magnífico espetáculo dos Amigos de Guimarães e dos cantadores ao desafio, que com muita alegria e boa disposição conseguiram aquecer a noite. Agora à noite, temos aqui os Amigos de Guimarães. Vai também haver cantar ao desafio. Vemos aí uns 70 tocadores e cantadores. Temos 3 cantadores ao desafio, que foram os convidados. Acho que há bastante gente e mesmo assim está isto muito bom. Quer dizer, no próximo verão sempre melhora. Eu penso que está boa, está menos pessoal que o ano passado, mas talvez seja derivado ao tempo, que esteja mais frio, mas enquanto que isto é uma bela tradição e que está a ficar muito bom. O que é que gosta mais, das cantigas ao desafio ou das concertinas? Sinceramente gosto mais das concertinas e sobretudo as meninas tocam a concertina. Mas eu penso que isto está muito bom. Com esta tradição vamos ultrapassar o mínimo. Está muito boa, brava. Parabéns a Monte Alegre, Barroso. Vim cá de França para ver isto, fiquei encantado com isto tudo. É a terra de onde nasci e gosto muito. E cada vez que há cá concertinas ou qualquer festa em Monte Alegre, eu estou sempre presente. Parabéns a Monte Alegre, que é a melhor terra de Barroso. É a minha terra. Sou do lugar de Sabucedo, mas fui criado em Monte Alegre. Gosto de tudo, principalmente das chegas depois, ainda melhor. É uma maravilha, aqui em Monte Alegre todas as noites são bem passadas. A 6ª edição da Concentração de Concertinas voltou à Vila de Monte Alegre no dia 6 de agosto. Esta edição contou com algumas presenças especiais, como o cantador Carvalho de Cucana, Duarte da Póvoa e Fernando Correia. Ano após ano, o número de participantes tem vindo a aumentar, mantendo assim esta tradição viva. Se nunca assistiu a este evento único, não pode perder a próxima edição em 2014. Não falte, portanto.